Fala, fiotes! Bom dia! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo de história aqui no canal com Assassin's Creed Odyssey. No vídeo anterior, quem tá acompanhando aí, né, viu que encontramos com Elpinor de novo. Descobrimos suas verdadeiras intenções e depois que o cara usou alguns soldados aí pra nos despistar, ele ficou foragido, né, por um bom tempo, até que lá na casa da Oráculo Pythia nos encontramos de novo e sim, demos um fim no safado. Pythia, né, a Oráculo, ela contou pra gente que Elpinor era membro da organização secreta que tá controlando toda a Grécia, os cultistas do cosmo. Agora, com o traje cerimonial, né, de Elpinor, vamos nos infiltrar no ninho dos cultistas, né, e saber o que mais eles estão aprontando. Se você não viu os vídeos anteriores, dá uma olhadinha aqui no card que tá passando aqui, beleza? Espia lá e acompanha, porque a série tá muito interessante, pessoal. Tá muito bacana esse jogo. Já deixa aqui também o seu like espartano fulmineiro pra energizar o canal com boas vibes. E se você não é inscrito ainda, come on! Conheça meu trabalho, meu conteúdo e, gostando, se inscreva ativando ali, né, o sininho para receber os novos vídeos que hão de chegar aqui. Bora lá! Partiu! Nós! So, this is it. Hidden chamber of the cultists. Here, all along. I'm going inside. Keep my clothes for me? Best not to go in with your weapons, either. I don't think they'll look too kindly on that. How do I look? Cara, que sinistro. Terrifying. Né? Find me once you've found out the truth in there. Keep your wits about you. Try not to do anything rash. Me? Rash? Beleza, galera. Colete informações sobre os cultistas. Ai, caramba. Beleza, vamos lá. These ridiculous costumes were a good idea. Vamos dar uma olhadinha aqui na nossa Cassandra. Cara, olha que sinistro. Opa, tem alguma coisa aqui pra pegar. Beleza. Caramba, olha os soldados. Aqueles soldados diferenciados, né, que nós vimos no vídeo anterior. Cultistas, né? You're late, very late. It's a good thing Demos hasn't arrived yet. Sorry, it's my first time. A new recruit? Welcome, welcome. There's a lot of people here. All share our common mind. Good. We're here to evaluate the strides taken by the cult since the last. Cara, olha o artefato. We haven't met for some time. Where did they come from? The land and across the seas. We assemble as a community. Here, there is no war. There are no sides. You mentioned someone. Demos. Who is that? You'll learn his name very, very quickly. He's our leader. I'm sure he believes that, but no. He's our weapon. He's difficult, but he does important work for us. I don't envy his position one bit. I'll go talk to the others. Thank you. Yes, yes, before Demos comes. Who knows if you'll get a word in after that.
Caramba, esse Dimos aí deve ser sinistro. Beleza, vamos lá. É o líder. Bom, não é o líder, né? Ela falou que é uma arma, tal. Enfim, vamos lá. Estão usando o cara. Meu, olha ali esse bagulho, cara. Nem parece um um lugar onde se faz um culto do bem, né? Olha só isso aqui. Cara, que monstro. Que monstro. Me lembrou aquela serpente que enfrentamos nos devaneios do do Bayek, né? No Origins. All right, then. Highest bidder gets an Olympic match thrown in their favor. You're not listening. With what influence? Forget My the mother. boss gets She's away useless. Come now, name your method if you want. You're just wrong. Quais são os planos para o culto? Então a gente vai ter que interagir com o pessoal aqui. I'm still not convinced. You, we need another opinion on this. Why split resources searching for a woman we can't find? If we narrow our focus, Athens will be ours. Immediate threats have to be destroyed. Pericles has to be destroyed. Not without the mother. We aren't strong enough without the mother. Don't let Deimos hear that. If anything, we should be hunting the father. We know who the mother is. Looking for the father would be a waste of resources. What do you think? Hunt the champion's mother or his father? A mãe do campeão ou o pai do campeão? Quem é o campeão? Vamos colocar qualquer coisa. O pai, sei lá. The father. What did I tell you? You're both wrong. Now, if you'll excuse me. I'll need much more information to identify who these cultists are. Cara, olha isso. Isso é um artefato do Éden, né? Com certeza. Sinistrão, sinistrão. It's only blood right now, but who knows? Deimos may ask for our hands next. Go on, go on. Make your offering. Vou fazer. We just have to keep our sights on what the bloodline will do for us. The bloodline? The mother, the father, the sister. You know, his kin. We need them. All of them. To use them. That information is not for Deimos, of course. You know how volatile he is. He could rip through us easily. I'll be sure to keep it to myself. As you should. Nor can he know we're about to capture his mother. And do what with her? I would lower my voice if I were you. Just know she will be put to good use. Unless she's uncontrollable. You know where she is? No, but it won't be long until we do, I assure you. She's the cult's next target. Tell me about Deimos. He's shown us what we need to know. He's a machine, a weapon for the cult. Someone that unstable can't be trusted with such personal information. Os caras tá tramando pro próprio, entre aspas, líder deles, né? O culto dos cosmos está atrás da mãe de Deimos. O culto do cosmo está caçando a linhagem de Deimos. E eles têm medo do Deimos, pelo jeito também, né? Estão fazendo escondidos isso. Olha lá, tem alguma coisa, um tesouro, pelo jeito. Símbolo de tesouro. Letters
to and from the cult. Gods, they have a foothold in every part of the Greek world. We're in more danger than I thought. A carta tem informações sobre o culto e suas atividades. We can't have two minds about this. The cult must decide. Yourself together, Malaka. You're a fucking pig before slaughter. I'll do it, I swear. I'll kill him. Let me go. You like to watch, you sick fuck. You're not just going to watch, you're going to teach this little insolent shit a lesson. O que ele fez? Does he deserve it? Does it fucking matter, does it? What I say goes. No questions asked. I couldn't do it. But I'm not scared. Not anymore. If you can't kill a fucking artist, what are you gonna do when I tell you to kill a fucking Archon? I will. I'll kill Phidias. Phidias. Bom, acho que a gente acabou de receber uma informação importante. Mas vou ser indiferente. I... Show him what happens to cowards. They get fucking burned. Mano, eu vou fazer. Ou não. Ai, caramba. Hand it to me. No! No! More? No. I'll go to Athens. I'll stake out the temple. I'll kill him! Good. And don't waste my fucking time again! Será que esse maluco é o Demos? Strange. I feel something. Towards now the pyramid. Get the fuck out of here before covered I get in shards like Alpinos. You! Someone was spotted going into your house. Guards were found dead outside. Ah, cara, que legal, cada cultista tem uma parte, é isso? E para usar o fragmento aí, o bang, pelo jeito tem que completar, né? Legal, legal. Ah, you had the last piece. Now it is ready. Every time I see it, it calls to me and sings of power. Does it call to you like it calls to me? It does. What are you doing? Have you lost your mind? No. My great warrior hasn't even arrived yet. Gather yourself and hold your tongue, fool. Show respect for the bloodline. Caraca, que confuso. Da porra! Caraca, mano! O Alexius! É a cabeça do Elpinor, né? Elpinor is dead. One of you is a traitor. Caramba, mano, o Alexius. Ele é o Demos, que eles falam, ó.
The artifact will expose them. You! Everyone will be tested. You first. O que ele fez ali, cara? Mano, o Alexios, velho. De alguma forma, quando ele toca o objeto, né? Ele consegue ver tudo o que está acontecendo com a outra pessoa, o que aconteceu com a outra pessoa, pelo jeito, para descobrir se a pessoa é culpada ou não. Essa é a Cassandra, né? Caramba! Ele vai ver que é a irmã dele. Caramba, que da hora, velho. Caramba! Caramba, ele salvou a vida da Cassandra. Ele sabe que é ela. Meu Deus do céu. Caramba, mano, o Alexios, cara. Nossa. Agora o bagulho ficou louco. Encontramos o irmãozinho, cara. E sim, o cara é totalmente impossível, você viu ali? Por isso que o culto morre de medo do cara. You're alive. Então a mãe e o pai, né, que eles estão procurando é a mãe e o pai da Cassandra, do Alexios. They know me. My family. They want my mother dead. I see. It's worse than I thought. There's more. They have a weapon. What kind? A soldier. Stronger and more ferocious than any I've ever seen. Kyrolotus, it's my brother. We need to get to Athens. Athens? We need to find my mother. My clothes. Spear. Of course. My spear! Maluco. The cult of Cosmos called my brother Vimos. He used an artifact to see my memories. Cassandra, the man I serve
We must tell him what's happened before it's too late. You've heard the name Periklis before. Periklis is the great general leading the Delian League against the Spartans. They say he's ruthless. We aren't leading the League against anyone. Periklis is a man of peace. This war was thrust upon him. Upon us all. A general who doesn't want war? Not likely. Save your doubts. He is working to end this war. We all are. If there are forces colluding against him, he must be warned. We have to go. To Athens? They're hunting my family, my mother. I have to find her. You carry the blade of Leonidas. Act like it. If Periklis doesn't put an end to this war, we're all as good as dead. Including your mother. Fuck your war. The cultists are exterminating my family. You have a duty to the Greek world. We both do. Periklis must be warned. She is my mother. What would you have me do? If there is one place where we can find information about your mother, it is in Athens. How? Periklis surrounds himself with the brightest minds in Athens, which is to say anywhere. In Athens, you can fulfill your duty to your family. But before we can go, I need you to meet me at the Lion of Leonidas, at Thermobile. Leonidas? Why? There's something I need to know. Something that may help us take down this cult, and save your mother. You've proven I can trust you, but let's make it quick, Herodotus. First, Thermopylae. Then we go to Athens. I'll make sure every single one of these cultists dies by my hands. Culto do Cosmo. O Culto do Cosmo é uma organização secreta de pessoas poderosas que conspiram para controlar o mundo. Procure pistas espalhadas pela Grécia para expor a identidade de membros do culto e colocar um fim nele de uma vez por todas. Caramba! Caramba! Vamos lá, abra o menu cultistas. Culto do Cosmo, no menu cultistas, novas pistas podem ser usadas para expor cultistas e sua localização. Rastreias e elimine o culto do Cosmo. Caramba, é uma árvore muito grande, muito grande. Então olha lá, galera. Temos aqui a galera de patente mais alta, que são sábios. Sábio desconhecido, sábio desconhecido, tem... Aí aqui são as ramificações, né? Cada um deles vai dando pistas pra gente chegar até o sábio principal ali. Ó, o Elpinor foi o cara que a gente matou. Além de lucrar nos dois lados da guerra, Elpinor serviu o Cosmo de outra forma, destruindo a linhagem do Escolhido. Afinal, ele encontrou a irmã de Deimos nas estradas empoeiradas em Cefalônia, e rumores logo se espalharam de que ele era a mente por trás do que aconteceu com o lobo em Megares. Por um tempo, parecia que ele era responsável por tudo o que acontecia. Caramba, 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 caramba. Epictetus? Epictetus? Não lembro desse maluco, mas ele tá de costinha e vermelho porque a gente já enfrentou. Ah lá, ó. Esse daqui a gente não sabe quem é, mas já tá escrito ali embaixo, ó, pra expor. Exposição pronta. Todas as pistas foram reunidas e dá pra gente expor, né, esse cultista pra saber quem ele é e provavelmente aonde ele tá também, né? Cosmos demands to know the secrets hiding in the cards of men. Soteira. So I simply cut them open. Os vários olhos de Sotera viram tudo, marinheiros ociosos vasculhando o mar, pedintes explorando por moedas, todos poderiam ser agentes dela, e todos eram letais. Através dessa rede de informação, raramente uma conversa passou desapercebida pelos seus ouvidos ou uma oportunidade pelos seus olhos sem ser vista. Caramba, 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 caramba.
Ela tá de nível 16, então acho que dá pra gente enfrentar. Olha lá, já aparece o rostinho dela, ó. Legal, legal. Ó, esse aqui a gente vai ter que investigar mais pra descobrir a identidade dele. Eu acho que conforme a gente for matando, né, um cultista anterior, a gente vai reunindo provas do próximo, eu acho, não sei. E são várias linhagens, né? Aqui nós estamos Olhos do Cosmo. Ó, tem mais um aqui. Dá pra expor também. Olha lá, já tá com exposição pronta. Então vamos lá, vamos ver quem é esse cara aqui. Who needs democracy when Thrakmi rules the world? Midas. E cada um deles vai dar uma peça lendária, galera. Vocês estão vendo ali? É isso aí, né? Cada um deles vai dropar uma parte de armadura lendária. Esse aqui é nível 18, já não vai dar. E agora, galera, no mapa, né? Quando a gente descobre sobre algum cultista, fica disponível com um símbolo um pouco diferente. O símbolo dos cultistas, né? Olha só. Essa daqui é aquela soteira lá. É isso mesmo, olha lá, ó. Nível 16, tá onde ela tá. É essa daqui, ó. Legal. Se entrarmos ali, galera, agora em missões, temos ali um capítulo por nome Das Sombras, né? Ali, ele vai nos mostrar todas as ramificações, ou seja, cada ramificação do culto do cosmos que existe e as suas recompensas. Tô vendo aqui que cada vez, né, que eliminarmos uma ramificação inteira, teremos aí um set novo, né, uma armadura nova completa. São 5 pessoas dentro de uma ramificação e são 5 peças para armadura também. Então cada pessoa vai nos dar uma peça e no final teremos um set novo. Legal, legal e muito recompensador. Então vale muito a pena detonar todo esse culto do cosmos aí. Eu tô mais que pronto. Aqui, galera, nós já temos um sábio liberado, né? Dimos é a maior arma do culto. Então, beleza, beleza. Esse aqui deve ser o Alexios, então. Vamos expor pra ver. The cult is nothing without me. Even the gods cower in my wake. Kneel or die. É isso mesmo, cara. É o Alexios. Ele é um dos principais do culto. Dimos, o escolhido. Um deus, um guerreiro, um herói para o cosmo. Essa era a imagem que Dimos passava. No entanto, por trás de todo o heroísmo estava uma dor lancinante de uma vida de sofrimento. Arremessado do penhasco do Monte Taigeto, criado e torturado pelo cosmo, forçado a lutar ou morrer, a humanidade de Dimos tinha morrido há muito tempo. O que sobrou foi uma arma gloriosa e mortal que nem mesmo o culto poderia controlar. Ai, caramba! Nosso maninho. E é isso aí, galera. Caramba, que capítulo foi esse, hein? Meu, muita coisa legal aconteceu e agora o jogo tá tomando forma e proporções que eu não esperava. A história, na boa, na minha opinião, tava faltando alguma coisa, tava, né, aquele tchan e acabou de acontecer. O tchan da história, velho. Vamos ter que enfrentar o nosso irmão ou mostrar pra ele de alguma forma, né, o que aconteceu, sei lá, já dá pra ver que o cara é outra pessoa, foi criado, né, pra matar e tal. Ai, eu tô gostando bastante. E você, o que tá achando? Deixa aqui seu comentário, não esqueça do like e continue acompanhando a história junto de nós. Vamos descobrir no final o que será de Cassandra e Alexios. Galera, brigadão mais uma vez por acompanhar. Não se esqueçam que temos um grupo oficial do canal no WhatsApp. Junte-se a nós, vamos lá trocar aquela ideia marota sobre o game e diversos assuntos geek. O link tá na descrição. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!